É isso aí, vamos começando mais um show aqui pela Sete Barras. E mais uma vez, trago no meu lado aqui nosso querido amigo, nosso comentarista Dieguito Santos. Obrigado. É um privilégio novamente estar nessa equipe maravilhosa, CFW Luta Livre. Se ainda você não se inscreveu no canal, se inscreva lá porque vale a pena. CFW Luta Livre é sinônimo e graças a Deus ele está crescendo mais, está evoluindo muito e você é o principal disso tudo, o que acontece na CFW. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. É isso aí, somos muito gratos pelo fato de vocês nos acompanhar. Agora vamos dar sequência no show. Eu vou chamar quem entra agora com vocês, eles, Tennessee e Jazz! Aí, vilão! Você viu que engraçado? Não. A pedra começou lá de cima da montanha, lembra? Do jeito que eu falei que ia acontecer. Chamou o Yu, chamou o Ryder e deu no quê? Ganhou. Do jeito que eu falei que ia acontecer. Por quê? Porque eu falei que quando eu quiser ganhar aquele cinturão, eu vou ganhar. Independente de tudo, você pode chamar o Ryder, você pode chamar o Yuri, você pode colocar qualquer lutador. Porque vai ser o resultado vai ser sempre o mesmo. Porque quando eu quero, eu consigo. Eu nunca... Não, cala a boca. Você lembra que o Big Black falou? Você só fala quando ele permitir. Eu não tô vendo ele aqui. Quem tá vendo o Big Black aqui? A não ser que o Tennessee virou Big Black, eu não tô sabendo. Que eu saiba que é o Big Black. Não, mano. Então, cansei. É Braun Strowman agora? Ai, caramba. O Big Black, o mesmo Big Black, que carregou o cinturão máximo por anos. Você, Kels. Você sabe o legado que você tem, né? Do máximo? Gigantesco. Pois é, foi o que eu te falei, mas não te sabe a letra que eu cogi. Né? Pois é, a questão de como o Palmeiras ganha 4 brasileiros, sendo 2 no mesmo ano. Rixa de jogo com Libertadores, porra! Não, porque os dois... Ai, cara. Os dois querem, porra! O Rixa de jogo... Ah, sai, sabe? Ah, então, Palmeiras sem mundial. Ah, é. Os caras, não, olha a contradição. Eles pegam o microfone e não falam. Porque não tem graça de falar. Você é muito burra, ele só faz bosta, velho. Olha, olha, olha. Mais ou menos aí, ó. Traz mais dois lutadores. Traz quem? O mesmo. Porra! Você é ruim, velho. Caralho, mano. Já batemos nele, velho. Mano, você só fala bosta, velho. Mano, ó. Você só faz bosta. Eu cansei de bater você desde 2013 aqui, mano. O que aconteceu na tua luta? Ah, você apanhou, trouxa. Que sério, essa velha? É sério, Felipe. Cala a boca, peraí. Você é um covarde? Não precisa de microfone. Minha voz é suficiente pra calar sua boca. Ah, você é um covarde? Quem você prova?
história. Vem cá. A semana passada, quem tomou um pau? Foi você também, viu? Ah, é? Toma! Não lembro disso. Calma, cala a boca. Cala a boca. Peraí. Ele vai dormir você também, pô. Conveniência, cara. Você é muito burro. Você é muito burro. Deixa eu falar. Desde os homens de confronto. A cadeirada que eu te dei. Vê se você fica doido. Que ele te deixou na semana passada. Não deixou. Eu pedi pra você. Eu tava assistindo o Brasileirão, meu Deus. Deixa eu ver aí. Pediu os votos, você é João? É difícil. Deixa eu ver o time dele. Não posso ver meu nome na jogada. Vai assistir seu jogo. Mas nessa luta, por causa de você, que você é irresponsável, somente burro. Irresponsável. Só serve de encosto na cidade pelo título estranho. Mano, pense bem antes de você fazer qualquer cagada aqui. Eu já fiz as maiores cagadas da cidade. Você a sabe muito bem. Depois que aconteceu com o Iron Charles, eu entendi que tinha que ter fazer aqui nessa equipe. E minha escolha foi salvar ele. Eu tive que enfrentar esse cara que eu já cansei de bater. Não, porra. E esse cara aqui que era melhor ter ficado em casa, que não serve pra aqui dentro pra nada. Pense bem. Vai lá, vai lá, vai lá. Que assim, o que acontece? Quer falar aí? Primeiro de tudo, eu percebi o que aconteceu no último, o que aconteceu no final dele, e por meio disso, eu quero te pedir desculpas. Eu não queria ter agido daquela forma. Eu respeito o trabalho de vocês, o seu trabalho, o trabalho do trabalho da edição da CFW, de todos aqui, dos câmeras, do juiz Adelino. Então eu não tenho realmente nada a reclamar. Porém, eu só venho aqui pedir desculpas para você e para os telespectadores da CFW, que aquilo foi apenas um ocorrido que deve ficar para trás. Me desculpa. É isso. Falar com cada um de vocês. Boa.
Eu tô convencendo o Richard de mudar de ideia. Você já viu essa novela? Dead Right, exatamente. Você sabe, né? Da última vez você tá te apoiando. Mas eu tô lá. Kels! Oi. Você sabe muito bem o que vai acontecer nos últimos dias. As formas que você me atacou. Seu objetivo? Nem eu mesmo sei. Você sabe, Richard? Por acaso você sabe? Bom, tem muitas coisas, como eu falei, muitas perguntas sem resposta. Por exemplo, o Kels, que é o cinturão do Yuri, isso é visível, explícito. O Tennessee, quando estava lá na rivalidade com o Ryder, eu falei, Tennessee, a CFW não é só o Ryder, tem cinturão extremo, tem máximo. Ele falou, não, quero resolver esse problema com o homem. Conclusão, tomou-lhe uma surra. Mais um pau honrado. Ainda tá honrado. Calma que não para por aí. Aí agora ele se junta com o Kels e no último show que a gente teve aí, não sei se foi o último, ele chega pro Yuri e fala, esse cinturão vai ser meu. Resumindo, o Tennessee tá mais perdido do que vegano em churrasco. Não, tudo bem. Kels, eu quero. Kels, é tudo isso que você quer? Sei lá, levar cuecão, tanto faz. Mas acima disso tudo,
Eu sou nerd. Campeão do cinema. Me desculpa, The Fred. Você sabe que eu te admiro, mas o impacto global é errado por você. Eu vi, eu vi. E por anos eu sofro isso. Por anos eu sou o culpado de tudo. Acontece, eu acerto e eu erro. Assim como todo mundo. É, eu acho que não tem mais o que eu fazer aqui, né? Porque eu... Não, peraí. Fica aí. Volta pra cá. Eu tenho um oponente pra você. Na verdade, uma oponente. Eita, pô! E entra agora!